Fala, Temers, aqui quem fala com vocês é o Kay. Bom, pessoal, hoje eu venho trazer para vocês o review do Cranemon X aqui no servidor do MW. Para quem não sabe, ele é o melhor vacina para se ter no servidor, tá? Só que já, lembrando que ele já deu de evento gratuito. Então provavelmente agora só nos próximos eventos aí do servidor, que deve demorar aí daqui uns meses aí, deve retornar novamente para você poder estar obtendo ele aí gratuito novamente. Certo? O Cranemon aqui é atualmente, por que que ele está sendo a melhor vacina para se ter? Porque literalmente não temos F3 do AOX. Então, por esse motivo, o Cranemon está levando vantagem em cima do AOX. Qual da skill extra que ele tem? Ele tem F3, o AOX ainda não recebeu. Então, ele está por enquanto nessa trava aí até o AOX ganhar F3, certo? Então, por enquanto, ele é o melhor, é o top 1 dos vacinos. O AOX logo fica atrás ali. Mas por causa sem F3 aí, ele fica um pouco meio defasado no servidor. Certo? Pessoal, então aqui vou mostrar pra vocês os status do meu crânio. Lembrando só, com o meu crânio à mão tá clonado AT, CT e HP perfeitos, tá? Só o bloco evasão que eu nem mexi, ia mexer neles. Então, ele só tá perfeito até esses três atributos, o restante não mexi nele. Certo? Então vamos lá, pra vocês poder ver um pouquinho do meu crânio, ver se vale ou não a pena investir e até ver o dano dele com os status da minha conta, certo? Então vamos lá, seu HP pegando seus 13.484, o seu DS pegando 4.252, o seu ataque pegando 5.732, lembrando que tá com o buff do ômega aqui, então releve isso, tá o status dele aqui. 1.3 de AS com redução dos meus acessórios e deck. Então ele pega 2.0, 27.14 de crítico, 450 de HT, sua defesa aí com 388, o bloco aí com 8.80, né, com meus selos, mas ele é zero de bloco de base, e o Evoid aí pega seus 25.80, então acho que não foi mexido muita coisa, então ele tá, acho que uma base ok para um Digimon vacina. Certo? Aí sua skill aí pegando os seus 35.117. Sua F2 pegando 64.382. E a sua F3 pegando 106.323. Aí, como eu falei, eu uso as skills aqui, tá? De Hands of Healing para curar minha PT. E uso vacina massa para causar um dano maior com o meu atributo vacina, certo? Mas, gente, eu vou lá para as DGs, como vocês podem ver. É um Digimon aí que vale a pena, quando tiver evento dele novamente, corram atrás dele. É um Digimon assim que vale a pena ter na sua equipe, mas tem outros Digimons que atualmente já estão dando uma pequena relevância no meta. Mas, pessoal, vamos lá para as DGs para vocês poderem ver o dano do meu Crânia. Meu Crânia, lembrando que ele tá bem forte aqui no servidor. Eu, tipo assim, considero, ainda gosto do Force, meu favorito é o Force. Mas não posso deixar de tirar o Crânia e eu tirar o chapéu pro Crânia, porque o Crânia tá sendo um Digimon muito forte aqui no servidor. Mas vamos lá pra DG pra vocês poderem ver o dano total dele aí. Eu já volto. Bom, pessoal, estamos aqui nas DGs pra gente poder testar o Crâniamon aí pra vocês verem o poder de fogo dele. Lembrando que é um Digimon bastante forte, então vocês vão ver um dano bem escroto que ele dá. Lembrando que o que eu não gosto dele é da F3 dele, que ser de ser um minuto, tá? Que eu não gosto de skill muito lenta de um minuto, tá? Essa é a minha preferência. Então, eu prefiro skills assim abaixo de 40, 45 segundos. Mas um minuto pra mim é muita coisa em um combate aí contra um boss aí. Esse dano pode demorar um pouco, eu preciso dar um dano extra. E eu gosto de skills com agilidade ali na rapidez do seu carregamento, certo? Então vamos lá, vou buffar aqui com vocês. Então, vou deixar a tabelinha aqui do lado para vocês verem os buffs. Então vou buffar com os buffs de 2 horas aqui, para vocês poderem estar vendo aí os status. Como eu falei, aumentou o ataque aí, já foi para 2.400. Seu HP já foi para 37k e seu DS para 9.400. A defesa também, vou buffar com defesa aqui para vocês verem a defesa dele com 50%. Agora vamos fazer de 1 hora, tá? Então aí teu ataque foi para 27k. Sua defesa para 26, o seu HP para 43, o seu DS foi para 11k, sua skill foi bufada aqui com 100% e o crítico damage aqui também, certo? Então ele tá full buff. É um Digimon assim que fala para vocês, vai ser forte, então vocês vão ver os status como de sempre. Eu vou deixar
a área de table de dano aqui do cantinho. E vou deixar também a caixinha de dano para vocês aqui no canto também, para vocês verem o dano estática de dano por segundo, certo? Aí vocês poderem ficar bem e sentir o dano dele como ele tá aqui. Ah, lembrando que eu tô com chipset aqui também, certo? Então vamos lá. Vamos aqui na DG do Walter Crystal e já volto. Bom, pessoal, terminamos a DG aqui. Como vocês podem ver, o dano do Craniamon foi muito forte. Tipo, vocês podem ver que a F3 dele aí, quando ele soltou ele no Chuan, foi 14% do bicho literalmente obliterado por completo, que a F3 ele é muito, muito, muito forte. Então foi literalmente obliterado o HP do Chuan. Eu falei, é um Digimon aí que já deu de graça, lembrando de novo. Então, vocês fiquem cientes dos próximos eventos. Ele só veio a primeira vez, então pode ter a segunda, como o Jasmine já veio o Raflez, AOX, Megidra, Caos Dramon veio agora a primeira vez também. Entre os Digimons que já veio, e só lembrando, aproveite que o evento tá chegando ao seu fim. Então, pra quem não pegou seu Caos Dramon, né, no caso, então aproveite aí pra correr atrás do seu Caos Dramon, pra você conseguir tá pegando ele de graça aqui no servidor. Certo? Então, mas pessoal, o vídeo é esse. Deixa o like aqui embaixo. Se inscreve também, que agora o próximo vídeo vem aí como pegar o Goldramon gratuito aqui no servidor, tá? Vou dar uma explicadinha certinho, como que você deve fazer, o que é preciso pra você fazer. São conteúdos bem avançados, novamente explicando, tá? São conteúdos que você precisa de uma conta forte pra poder tá fazendo. Tá, mas é gratuito, tem como você pegar o Goldramon 100% gratuito, sem custo algum, sem você precisar gastar Crow ou gastar aí com dinheiro real aí do seu bolso, certo? E você tem um Digimon super forte também com o Goldramon, que também não é fraco, mas eu não curto ele por causa do AS. Mas gente, eu vou indo aqui. Não deixa de se inscrever, deixa o like aí. Vou indo, valeu aí. Fui.